Toda a ação da dupla de assaltantes foi registrada por câmeras de segurança da loja de celulares que fica no centro comercial de Teresina. Era final do expediente e a loja já estava fechada. Primeiro, um dos bandidos entra. Sem tirar o capacete, ele saca uma arma de fogo e anuncia o assalto. Em seguida, o outro bandido também entra na loja. Eles abriram a porta, ficou todo mundo pensativo, né? Sem saber quem era. E aí quando entraram, que anunciaram a ação, aí foi que todo mundo caiu na real, que realmente se tratava de um assalto. Um deles estava mais tranquilo, e aí em seguida entrou outro que estava totalmente, parecia que estava sob o efeito de droga. E o que é que eles falavam? Aparentemente, eles demonstravam que sabiam de fato o que queriam e onde encontrar? Sim, sim. A todo momento eles ficavam pronunciando a frase fita dada. É fita dada, é fita dada. E aí sabiam quem ficava com o dinheiro, que é a caixa. Sabiam que os aparelhos ficavam no cofre. Parecia eles já sabiam de tudo. Depois que renderam os funcionários aqui dentro da loja, os bandidos levaram as pessoas para o refeitório aqui do estabelecimento. O que chamou a atenção das vítimas é que os dois assaltantes sempre estavam se comunicando, falando algo sobre fita dada, demonstrando que sabiam muito bem o que queriam e aonde estava aquilo que queriam levar. Depois que saíram aqui da loja, após fazer um verdadeiro arrastão, os criminosos ainda tentaram levar 3 telefones celulares como objetos pessoais de alguns dos funcionários. Mas, na pressa, esses aparelhos acabaram caindo. Logo em seguida, eles cruzaram a porta de acesso, saíram aqui na Praça Rio Branco, em destino ignorado. O prejuízo da loja foi de aproximadamente 90 mil reais, já que além dos aparelhos celulares, os bandidos também levaram o valor de 4 mil reais em dinheiro. O gerente da loja ainda faz um alerta para a população. Afinal de contas, os bandidos levaram 96 celulares novos na caixa, que certamente logo devem chegar no comércio ilegal. Sempre tem que procurar lojas credenciadas, que emitem nota fiscal e se atentem também à questão dos valores diferentes do preço de mercado. Um aparelho de 5 mil reais, o criminoso anuncia a 2 mil reais, tentando atrair o cliente. Aí, às vezes, as pessoas ainda acabam caindo por conta desses valores. Mas o que deve ser feito é isso, se atentar a essas observações para que não tenha problemas futuros com a justiça.